Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Cora e no vídeo de hoje eu vou mostrar esse tênis da Nike, que é o Nike React Miler 3. Eu vou mostrar abrindo a caixa, mostrando alguns detalhes e no final do vídeo eu vou falar o que eu achei dele. Agora eu vou fazer o unboxing, mas antes eu vou mostrar a etiquetinha do tamanho que eu comprei. E agora eu vou abrir a caixa. Pra ficar mais fácil, eu vou tirar ele da caixa pra mostrar mais detalhes. Eu vou começar mostrando o tecido, que já dá pra ver que tem esses furinhos. É bem transpirável, mas eu fiquei decepcionada com algumas coisas, gente. Ele tem muita marca de cola. Olhem quanta marca de cola. Essa aqui, ó, está bem grande. Tem muita marca de cola. Eu não gostei, eu não esperava isso desse tênis. Ele é muito bonito, ele é bem reforçado, porém eu acho que o acabamento dele deixou a desejar. Deixou bastante a desejar, né, gente? Porque essas marquinhas aqui eu não gostei. Parece que é um tênis bem mais barato do que ele é. Eu vou apertar a sola dele para vocês verem, não é daquelas solas super molinhas, ele é mais durinho. Eu achei ele um tênis muito bonito, eu acho ele um designer, um modelo mais masculino do que feminino, mas ele é muito bonito. Algumas coisas me incomodaram muito nele, que é o fato do acabamento, como eu já mostrei pra vocês. Eu acho que isso aqui, gente, dá um ar de tênis muito mais barato do que ele é. Eu não gosto disso. Eu vi, ele é fabricado na Indonésia, não sei se tem alguma coisa a ver, mas eu acho esse acabamento não é ideal da marca, assim, eu não gosto, parece um tênis muito mais barato do que ele é. Sobre o conforto, eu achei ele bastante confortável, ele prende, é um modelo que prende bem o calcanhar e a sola não é tão molinha, é mais durinha e é bem confortável. E uma dica, a principal dica que vocês têm que saber quando for comprar esse tênis é: comprem um tamanho maior. Ele nem é tão estreito, ele é larguinho, porém a modelagem dele é pequena, de comprimento mesmo. Então comprem um tamanho maior que vocês não irão se arrepender. E o vídeo foi esse, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Curtam e se inscrevam aqui no canal que me deixa muito feliz. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijinhos. Tchau, tchau.